Cadê o uau? Pega ele! Pega ele! Pega ele, filho! Não, deixa, depois a mamãe. Não, filha, não, ele vai. Depois eu ajudo a arrumar. Você vai guardar, ele vai tirar tudo. Eu vou ter que preparar tudo. Porque eu tô pra você, tá bom, mamãe? Obrigada, meu amor. Você tá misturando os personagens na caixa vermelha? Os personagens é depois tudo ali na caixa transparente. Mas tudo bem, depois a mamãe arruma. Bagunça. Isso? Tudo isso pra ele. A ficha que essa foto é do pai. Tá bom. Essa é a casa da Juninha. Filha, cadê neném? Aqui, mamãe, vem. Nicolas. Cadê neném? Cadê meu neném? Vem cá, vem, mamãe, vem. Vem, mamãe. Vem, mamãe. Acabei de chegar em casa, vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu peguei no açaí hoje. Só algumas coisinhas mesmo, né, que tava faltando. Eu tô precisando fazer compras, mas vou deixar mais pro final do mês. Peguei um pouquinho de pão que tava faltando. Peguei esse daqui pra experimentar. Ele é tipo aquele artesano, sabe? Ele tem as fatias mais grossas. Vamos ver se ele é bom. Esse daqui ele é integral, vou ver se eu começo a comer pão integral de novo. Peguei esse daqui, pão de forno, que é o que tava um pouco mais em conta. E eu gosto bastante dessa marca daqui. Tava acho que 5 e pouco. O resto tava quase 8 reais. Nossa, como pão tá caro. Peguei também pão de hambúrguer pra quando a gente quiser comer essa semana. Então já tem aqui. Chocolate, que o nosso acabou. Eu gosto muito dessa marca aqui. Esse preto e branco, então, principalmente. Nossa, meu preferido esse aqui. E esse com amendoim. Peguei essas duas barrinhas. Peguei esse toddy aqui pra experimentar. Tava 7 e pouco. Tô doida pra provar. Deve ser muito gostoso. Aí peguei um ossinho pro Nick, né? Faz muito tempo que eu não compro. Peguei queijo ralado, que o meu também tava acabando. Peguei goiabada, que essa semana a gente vai fazer goiabinha. Peguei, só pra não faltar, molho de tomate. Não tinha aquele que eu gostava, né? O que eu gosto, o Bonari. Então eu peguei esse que tava mais em conta. Peguei óleo, que eu tô usando o meu último, né? Então eu peguei um pra deixar aqui de reserva. Peguei um guardanapo. Papel toalha. Esse também é o que tá sempre mais em conta. Eu pego sempre o que tá mais em conta, né? O máximo que eu conseguir economizar, a gente tenta. Peguei também o leite. Leite, o que tava mais em conta era esse, por R$6,99. Cada dia que eu vou no mercado, o leite tá mais caro. Ai, gente, só Deus na causa, tá? Cada lugar... Tem lugar que tá quase R$10, né? O açaí é o que tá mais em conta, porque a maioria tá, assim, R$7,90, R$8 e não sei o quê, né? Pelo menos esse foi R$6,99. Peguei suquita, né? O Léo gosta, Pepsi. Peguei esses refrigerantes pra ele. Peguei coquinha, né? Essa coquinha zero, que eu sempre gosto de ter em casa. Isso daqui dura umas 3 refeições, mais ou menos, porque eu dou só um galinho mesmo, então dura muito essas coquinhas pra mim. Peguei esse vinho aqui, era um dos mais em conta que tinha. Esse daqui é suave, né? Minha mãe já tomou, falou que é gostoso. Aí, só pra não faltar mesmo, pra ficar com o nosso vinhozinho, pra gente tomar de vez em quando, né? Peguei esses 3 sabonetes aqui pras crianças. Na verdade, é mais pra Alice, do Nicolas. Dura muito, da Alice. Nossa, um desse não dá pra uma semana pra ela.
Então, esse daqui tava R$2,99, tava um precinho bom e eu adoro o cheirinho dele. Então, peguei 3. De geladeira, eu comprei bem pouquinho mesmo, tá? Eu peguei esse danoninho aqui pra Alice. Eu já falei dele aqui, né? Eu acho ele muito gostoso, muito gostoso. Ele é um dos mais em conta, mas ele é muito gostoso. Eu adoro. Particularmente, eu adoro. Comprei esse leite fermentado aqui. Ele tem um leve saborzinho, assim, de laranja. Ele é muito gostoso. Eu sempre acabo comprando. Ele foi R$7 e alguma coisa. O danoninho foi R$4,99 e esse daqui foi R$7 e alguma coisa. Aí eu tomo de pouquinho, né? Como se fosse Yakult. Comprei essa margarina aqui, que estava muito barata. Porque eu não sei o que aconteceu com a margarina também. Bom, vem do leite, né? Enfim. Tá R$7,90 a delícia, que é a que eu costumo comprar. Essa daqui tava R$3,50. Óbvio que não é a mesma coisa, lógico. Mas quebra um galho. O importante é que quebra o galho. Depois eu conto pra vocês o que eu achei. E salsicha, né? Que é outra coisa que também tá cara. Tá R$10,90 da Perdigão. Eu gosto bastante da Perdigão ou da Sadia. Não compro outra marca, só compro essas duas. E eu sempre tenho em casa pra gente fazer cachorro-quente, que a Alice ama. Alice não, né? Nós amamos cachorro-quente, nós três. E é isso, de geladeira foi só isso mesmo. Bom, e por último, que eu tinha esquecido de mostrar, eu comprei esse papel aqui, higiênico, da marca Mille, Sensitive Care, folha dupla. 16 rolos, paguei R$17, eu acho. Então tá bom, achei que o preço tá bom, papel higiênico tá muito caro também, não sei o que que houve. Comprei esse detergente, eu gosto muito dessa marca aqui. Peguei esse rosinha, que faz tempo que eu não uso. E peguei pra testar essa fralda da Baby Sec, da Galinha Pradinha. Já coloquei uma no Nicolas, depois se vocês quiserem resenha dela, me fala aqui embaixo nos comentários. Não sei se vocês ainda curtem esse tipo de vídeo, tá? Depois eu conto a minha opinião, o que, que eu achei dessa nova fralda da Galinha Pitadinha. Hoje chegou o restante das comprinhas que eu fiz no Shopee no dia 7/7. Eu comprei essas toalhinhas, que eles chamam de toalhinha, mas isso não é toalhinha, isso é um lencinho, nitidamente lencinho umedecido, da Turminha da Bagunça. Eu já tinha comprado, é um lencinho mais ou menos ok, pelo valor, né, gente? 7 lencinhos por R$11, mais barato que isso, impossível, né? Então, eu comprei porque quebra um galho, mas não é um lencinho bom, assim, maravilhoso, tá? É um lencinho razoável mesmo. Ele é bem fininho, ele é daqueles que estica, tá? Ele não é grosso, mas também não é dos piores. Então, assim, dá pra usar, tá vendo? Não é um Evercare, que eu amo, não é um Mami Poco, nada disso. É aqueles lencinhos bem baratos mesmo. Pra xixi você até consegue usar um, mas pro número 2 usar um só não dá não, não rola, tá? Então é aquele lencinho que é mais barato, mas você acaba usando mais. Então rapidinho, isso aqui vai embora rapidinho. Então eu comprei esses 7 lencinhos aqui por R$11. A pomada da mesma marca. Saúde, filho. Não sei se é boa. Eu achei que ela veio meio vazia. Não sei se é impressão minha. Ela veio aberta, sem o lacre. Então, não sei. Eu lembro que foi barato, mas eu não me recordo agora do valor. Mas eu já vi que aquelas pomadas que espalha muito fácil. Ela é tipo Dermodex? Não sei. Não sei informar que pomada que é. Tipo a Hugs, mais ou menos assim. Não é aquela pomada que fixa muito bem, não. Parece um cremezinho. Não sei, não utilizei ainda, mas só pela consistência eu não compraria outra vez. A da Evercare é muito melhor. E por último, a minha compra preferida, assim, anos luz disparada, foi essa sapatilha aqui. Não sei se vocês já viram no shopping, aquela marca U Frog, que tá fazendo maior sucesso, que ela é super cara, é R$89. É aqueles calçados de piscina que eles falam, né? Impermeável, não sei o que, que não escorrega. E eu vi vários relatos de mães falando que é ótimo pra bebê que tá aprendendo a andar e tudo, que não aperta, é confortável, é muito molinho, né?
Ele já usou várias vezes, tá? Então vocês vão ver que tá meio um pozinho, sujinho, que ele tá usando em ambiente externo, porque não é calçado que sirva naquele pé de bisnaguinha, né? Então esse daqui eu achei perfeito, bem bonitinho. Esse daqui eu paguei R$13. R$13. Muito bom. Compraria mais vezes com toda certeza, tá? Super indico. É, eu vou achar o cartãozinho pra mostrar pra vocês aonde que eu comprei, tá? Esse eu indico. Agora, esse lencinho da Turma da Bagunça e essa pomada aqui, sinceramente, isso aqui é pra quem quer coisa barata, tá? Não é grande coisa, não. Não sei se eu compraria de novo, não. Sinceramente. Mas e esse daqui, com certeza. Eu vou achar o cartãozinho pra mostrar pra vocês. Achei o cartãozinho. Essa loja aqui, Solami, sei lá, tá? Tem aqui os grupos, né? Pra quem quiser entrar em contato. Que tá falando que a encomenda chegou e tal. Tem até o número de telefone e tudo mais. Mas vende no Shopee, tá, gente? Vende no Shopee. É só pra quem quiser saber onde foi mesmo. É, não tô ganhando nada com isso. Eu só tô indicando porque realmente o custo-benefício é excelente, tá? Eu super indico esse calçadinho pra bebê. Esse aqui é número 17-18, pra quem quiser saber. E ainda sobra um pouco no pezinho dele, pra vocês terem uma ideia do tamanho do pé dele. Daqui a pouco eu tenho certeza que vai deslanchar, vai ficar enorme, né? Como a maioria dos meninos. Mas, nossa, tem um mais fofo do que o outro. Tem de unicórnio, tem do Mickey, tem vários. Mas eles são bem inferiores, obviamente, se comparado ao Frog. Mas dá pra usar tranquilamente, tá? Tranquilamente. Eu gostei muito. Gente, por coincidência, antes de eu editar esse vídeo, chegou esse lencinho aqui, que eu comprei também no dia do Shopee, que eu paguei R$2,99, aqueles lencinhos baratos, né, do Shopee. E, gente, pra minha surpresa, esse foi o melhor deles. Esse eu compraria de novo com toda certeza. Ele é muito cheiroso. E eu achei bom. Pelo custo-benefício, por R$2,99, vocês não acham um lencinho, né? Eu vou pegar um aqui pra vocês verem. Só que veio dois, né? Peraí. Uma mão só é difícil. Ah, não. Veio um, é um mesmo. Apesar dele ser fino, olha, bem fino, ele é grandinho até. Dobrando ele, assim, pra limpar, dá tranquilamente. Ele não é encharcado, não é ensaboado e é muito cheiroso. Eu gostei muito. Gostei muito. Pelo preço, foi o que mais valeu a pena até agora. Os outros não têm a consistência tão macia que nem esse aqui. Apesar de não ser toalhinha também, ser lencinho, eu acho que dá pra usar tranquilamente pelo valor. Né? Então, quem vê no Shopee, pode comprar. Pode comprar que é legal. Pelo custo-benefício, vale a pena. Mas, assim, não é igual um Mami Poco, não é igual um Evercare, não é igual, não é grossinho. Ele é fino, bem fino, tá? Mas, pelo custo-benefício, tá ótimo.